No vídeo de hoje, que as comandas são os cartuchos de Game Boy. Você pode montar o seu avatar. É comédia de comédia do mundo, tá, galera? Ela já não é velha demais pra isso. Elas são feitas de sagu de hibisco. Eu escolho você. Apaixonado nessa piscininha aqui. Essa praia de farofa de bacon. Que é um milkshake de bacon. Não adivinharam, né? Eu sou Pikachu derretido. Cara de Rafael, que adora passar vergonha comigo. E aí, bora comer? E aí, eu sou o Gustavo. E eu sou o Rafael. E nós somos do canal Comendo o Mundo. E hoje a gente veio aqui em Higienópolis lanchar num lugar, almoçar na verdade, né? Agora é meio-dia. Um lugar muito legal chamado SideQuest XP. E a gente chegou aqui e já achou super interessante. Conta pra eles, Rafa. Primeiro você chega assim, o ambiente é super incrível assim. É assim, você entra num mundo gamer. E pra fazer o pedido, pra interagir com a galera, você entra no, literalmente no metaverso. Aqui quando você chega, você já vai criar o seu avatar e tem um telão aqui interativo, onde as pessoas que estão aqui dentro, elas podem, né, interagir uma com a outra, mandar gif. Quando você faz algum pedido também aparece na tela, você cria seu personagem, é bem legal. É bem legal. Agora a gente vai contar tudo pra vocês, vocês vão adorar aqui na SideQuest, é bem interessante. E uma coisa que a gente chamou logo que chegou, que as comandas são os cartuchos de Game Boy. Quem lembra? Eu amava Game Boy, gente. E logo que você chega também, você cadastra a sua comanda no metaverso pra fazer o pedido. E olha que legal, quando a gente chegou aqui, a gente já fotografou o QR Code, né? E aí baixa o aplicativo aqui do SideQuest, que é o SideQuest XP. Aí você vai baixar o aplicativo e vai logar na sua conta e você automaticamente entra aqui no metaverso do SideQuest. E olha que legal, gente. Aí você, quando loga, você pode montar o seu avatar. E aí tem várias coisas, olha, do braço. Aí, por exemplo, tem vários itens, ó. Você vai mudando aqui a perna. E aí já tem representativo de alguns personagens. Por exemplo, Sonic, Pikachu, Peach. Ou no meu caso, que eu fui fazendo parecido comigo e fui misturando o que eu queria. Aí tem calças, corpo, olha só, o corpo da Chulin, bem legal. Olha o Pikachu, o Mario e o Luigi. O Link do Zelda. Tem asas, cabelo, olhos, chapéu, malo. Não, Halo. Malo não. É, boca, capa, cauda, face e cor. Gente, é muito completo, né? Dá pra fazer muita coisa. Eu me fiz aqui, olha. Eu misturei tudo, tá? Eu botei rabo de Pikachu, botei marca no rosto, coisa da Chulin, pulseira da Chulin, com asa, capa. Botei tudo que tinha direito. Agora eu vou salvar aqui e mandar pro metaverso. E Rafael já quis montar um personagem pronto mesmo, né? Ele foi montando as peças, fez a Chulin aqui, mas colocou uma asa que a Chulin não tem, né? E esse treco aqui na cabeça também. Ó, o Rafael acabou de se juntar ali o grupo, ó. Ó, e dá pra interagir, por exemplo, ó. Lucas inventou que o nome dele é Geralt. E aí ele mandou um gif pro Rafael. Então, dá pra você interagir com as pessoas que estão aqui na lanchonete. É bem legal. Galera, agora eu vou botar meu personagem lá no metaverso. Vamos lá. Aí, olha só, eu vou associar minha comanda pra aparecer ali. Comanda número 010. Agora, hein, gente. Chegou meu momento. Comendo. Aí eu ali, gente. É comendo de comer do mundo, tá, galera? E olha só, agora eu vou pedir aqui, você pede pelo próprio aplicativo. Vou pedir esse Jinx Explode a Praia. Ele custa R$34,76. Vamos lá. R$34,74, desculpa. E olha só, na hora que eu fui fazer, o cartão encheu e na hora que eu fui filmar a tela não deu. Mas vou refazer aqui com drink. Olha, eu vou fazer esse aqui com nuvem voadora do Goku. Ele é bem bonito, ele custa R$19,54. Vou adicionar no carrinho e fazer todo o processo pra vocês verem de novo, olha. Aí você vem aqui em adicionar, clica no carrinho. E agora você confirma, olha, ali na tela vai aparecer. Ali, ó, apareceu ali na tela o pedido. Olha, aí o Rafa vai pedir esse aqui, Samus na piscina de bolinha. Olha que legal, ele brilha. Mesmo procedimento, gente. Ele é R$17,80. Ó, agora vai aparecer ali na tela o pedido de Rafael, olha só. Bem legal, né? Ó, e filmou o personagem dele. Ela já não é velha demais pra isso. Bem legal. E sempre tem um comentário em cima da comida, da bebida que você pede. Dá pra fazer interação, é bem legal. E é claro que um lugar aí super conectado, né? Não podia faltar a tomada. Tem tomada aqui do lado das mesas, então pode carregar à vontade o seu telefone e
usar bastante o metaverso. E o primeiro drink que a gente vai mostrar pra vocês se chama Samus na piscina de bolinhas. Ele custa R$17,80 e ele é bem legal. Vou mostrar aqui pra vocês e explicar o que, que tem esse drink. E agora eles vão começar a fazer o nosso drink aqui. Primeiro eles vão fazer o Samus e a gente chegou pertinho pra filmar pra vocês. Olha, e esse drink, ele é inspirado nos bubble teas, né, coreanos lá, bem populares, Japão, Coreia, que o pessoal toma. Ele é um drink levemente doce, com toque de abacaxi e floral de hibisco. Eles disseram que pra gente que essas bolinhas, elas são feitas de sagu de hibisco. E também no drink, pra finalizar, tem a carbonatação de água com gás. E agora eu vou experimentar aqui ao som de Imagine Dragons, vamos lá. Drink do Samus. Olha a bolinha vindo aqui no canudo. Bem gostoso. Se você gosta de limonada, por exemplo, você vai curtir super. O sabor mais intenso é o do limão. E é bem legal que eles mesclaram um drink, né? Um drink, mas tem as bolinhas lá do Bubble Tea. Então ficou bem legal e deu toda uma coloração ao drink, né? Gostei bastante. Muito legal. Muito bom. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mat, like, ain't got time to kill, I got time to fail, I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. E agora esse aqui é o Mil Bubble, tá? É, o Lucas que pediu esse, ele vem já no combo do... Tem como você também pedir um combo com o hambúrguer do Ash e vem com esse aqui, tá? O preço dele sozinho é R$20,91. Mas se você pedir o combo, ele fica R$48,73. Aí já vem o hambúrguer do Ash mais esse drink aqui. Lembrando que todos os drinks que a gente tá pedindo, gente, não são alcoólicos, tá? Ele é um drink não alcoólico, como a gente mencionou, com base de um sour mix de limão siciliano e tangerina. E finalizado com água tônica. E aí no final ele faz essa nuvem aqui e ele pergunta se você prefere vermelho ou azul. Pra dar um toque mesmo só de beleza no drink. Galera, parece até que foi combinado. Começou a tocar a música do Pokémon aqui. Porque esse é o sanduíche do Ash. Eu escolho você! Mas na verdade quem escolheu foi o Lucas. Vamos explicar o que ele é. Esse sanduíche, ele vem com lombo suíno empanado com sunomono, quiupi e repolho, servido num pão ciabatta. Olha que maravilhoso. E ele é uma referência ao sanduíche que a mãe do Ash fazia pra ele quando ele saía na jornada Pokémon. Esse sanduíche, ele sai R$33,24. Mas você pode combinar o sanduíche com o Mil Bubble, que é aquele drink. E isso tudo sai por R$48,73, então vale super a pena. E esse maravilhoso aqui é o Metroid Burger, que ele é servido com uma tentadora piscina de queijo fundido e sticks crocantes e cremosos de mussarela. Apaixonado nessa piscininha aqui, com essa mussarela empanada chuchada dentro, gente, tá maravilhoso. Tô ansioso pra comer. E esse hambúrguer aqui sai por R$39,84. E vocês querem fazer farofa, então farofa vocês vão ter, porque chegou o lanche aqui que se chama Jinx Explode a Praia. Eu, né, nascido nos anos 90, achava que Jinx pra mim é Pokémon, né? Tirando a palavra em inglês, que significa má sorte e tal. Mas Jinx pra mim era o Pokémon, aquele bem loucão, né, do cabelo e todo doidão. Porém, me disseram aqui que esse Jinx daqui é do... Do quê, Lucas? Que esse Jinx aqui é do jogo LOL, gente. Então é outra pessoa, tá? Agora vamos falar do hambúrguer. Ele é um pão de brioche, tá? O hambúrguer tem bastante queijo derretido. Dá pra ver aqui, né? Caindo do lado. Vem com a maionese da casa. E aqui o ponto-chave, gente. Essa praia de farofa de bacon. Olha só que legal. Muito gostoso. Eu e o Rafael, a gente é viciado em farofa de bacon. A gente come bastante lá em Vitória. Então, com certeza, a gente vai amar esse lanche. O que vem aqui dentro, gente? Só Jinx
e o SideQuest pra responder. Porque eles dizem que essa receita é secreta. Então a gente não tem como saber todos os ingredientes que tem aqui dentro. E esse lanche aqui, ele sai por R$34,74. Agora eu vou experimentar o Jinx, vamos lá. A farofinha depois eu jogo por cima, hein, gente. Deixa eu jogar um pouquinho da farofinha em cima, ó. Um hambúrguer. Vamos comer. Peraí, pegou um pedaço grande. Gente, muito gostoso. A carne tá maravilhosa. O queijo também. Tem um molhinho aqui que deve ser secreto. Tá muito bom. E a farofinha, muito, muito gostosa. Aprovado. Agora vamos pro lanche do lado, Rafael, provar a piscininha. Que eu nem sei como come esse lanche, gente. Eu começo por cima, começo mordendo no meio. Tô sem saber, mas eu vou enfiar minha cara aqui agora. Ele tá maravilhoso, né, gente? Muito cheddar. Quer que eu segure? Maravilhoso. Pra você falar? Não tá. Eu seguro. Gente, incrível. O cheddar com os esticos de mussarela. Sensacional. Maravilhoso. E olha que legal, aqui eles têm espaço tanto do lado de fora, e ficou bem legal, ficou bem Mario assim, né? Tem uns tambores aqui que servem de mesinha para essa área externa. E aqui tem uns ledzinhos na frente, bem legal também. E tem o espaço interno, que é onde a gente tá sentado, né? SideQuest, essa é a fachada, para vocês não errarem. E, gente, foi super tranquilo. Hoje é domingo, então não tem rotativo, né? Mas aqui, olha, tem várias vagas para estacionar. A gente estacionou ali, ó. Dá pra ver o carro aqui, o preto, lá na frente. Foi bem tranquilo, então, estacionar aqui. E viemos. E aí vocês olhem direitinho os horários deles, tá? Que eles funcionam. A gente vai deixar aqui também na descrição pra vocês virem e eles não estarem fechados, beleza? Agora deixa eu voltar lá dentro. Só vim aqui pra mostrar mesmo pra vocês essa parte externa. E esse maravilhoso aqui é o Shake of War, que é um milkshake de bacon, torresmo caramelizado e no copo ornamentado pelo mousse de goiabada. Gente, a cara tá maravilhosa. Eu tô assim, ansioso pra provar, tá? E o preço desse shake aqui de torresmo, gente, é R$28,72, tá? E agora bora provar esse milkshake de bacon. Tô bem ansioso. Nossa, é muito bom. Você consegue sentir, não sei se é uma picância ou um salgadinho, do bacon sim. O gosto da goiabada prevalece, mas do bacon também tá bem ressaltado. É muito bom. Agora é minha vez, vamos lá. Curioso também. Gostoso mesmo. Dá pra sentir o sabor do bacon. Sabe o que me lembrou? Torrone, que é aquele fake doce, tipo assim... Parece que é doce, mas não é tão doce. Nossa, ficou bem bom mesmo, gostei. E os pedacinhos de bacon parece... Lembra tipo uma textura de sorvete de flocos. Agora ele vai fazer o drink, que é a nuvem do Goku. Isso é bem bonito, tem purpurina, vocês vão ver. Tcharam! Obrigado, hein? Qual o seu nome? Nicolas. Nicolas, gente, Nicolas que vai fazer o drink de vocês, hein? Muito obrigado, Nicolas. E agora a gente vai mostrar pra vocês duas novidades que ainda não estão no cardápio, exclusivos aqui do canal Comendo o Mundo. Olha só, eles vão lançar essa porção de batata chips. O molho que eles fizeram pra essa batata, a combinação, é muito especial. Olha, um segundo pra vocês tentarem adivinhar o que é. Não adivinharam, né? Pois é. É barbecue com cerveja preta. Olha só que diferença. Olha a textura. Muito, muito legal, né? Rafael já provou, disse que tá uma delícia. Eu não provei ainda. Né? Eu fui ali ajudar o Lucas no carro, que ele teve que ir embora, né? Mas olha só, vamos lá. Deixa eu provar. Vou contar aqui pra vocês no microfone. Olha a crocante, ó. Nossa, tá muito bom. Muito crocante também. Muito boa. Nossa. Galera, você pensa que tem... Acabou a exclusividade, não acabou. Além ali da batatinha que a gente já tá devorando, eles também vão inserir no cardápio esse novo lanche aqui. E a gente quer pedir a ajuda de vocês aí, vamos lá.
Comentem aqui embaixo, deixem aí nos comentários qual nome vocês dariam pra esse lanche. Mas não vem assim, ah, lanche de cheddar, não, gente. A gente quer criatividade, ó. Cês... Isso, tem que ter a ver com esse universo gamer. Pensa aí, ó. A gente vai dar uma brincadeira, tipo assim, ó, Pikachu derretido, Pikachu na piscina, Pikachu no sol. Mas a gente quer criatividade, então pensa em cheddar derretido, bacon, tá? O pão, e aí você, e o mundo gamer aí, vocês deixam as sugestões pra gente olhar, tá? Então esse aqui ainda não tá no cardápio, eles estão mostrando aqui pra gente mostrar pra vocês, mas em breve ele já vai estar aqui, vocês vão poder experimentar também. Por enquanto, a gente dá o nome dele de Cheddar Bacon, mas provavelmente eles vão nomear aí com alguma coisa mais do universo gamer. E agora, eu vou fingir que eu vou morder o primeiro pedaço aqui pra vocês pra dar a reação, tá? Não comi ainda. Uma das redes leva o primeiro pedaço. Desse hambúrguer aqui que levou hoje foi o nosso Stories, então segue a gente também já, canal Comendo o Mundo, lá no Instagram, tá? Chuchar aqui no cheddar. Olha, o cheddar tá muito gostoso. Tem muito cheddar, tem muito bacon, a carne tá muito boa. Eu e Rafa, a gente gosta do hambúrguer quando ele é mais encorpado, né? E vem com muito cheddar já dentro. E tá do jeito que você gosta, né? Tipo... Tá bem molhado assim, olha. E olha só, aqui você consegue mandar um GIF pra alguma pessoa que tá aqui. Então, por exemplo, esses dois aqui estão aqui no ambiente, não estão entre a gente, né? Vou mandar um aqui pra Rafael, pra vocês verem. Então você escolhe aqui qual GIF você quer. Tem vários, tem do Pokémon, do Kirby, tem de vários desenhos aí, Mario, Luigi. Então vou escolher esse aqui. Enviou. Aí aparece lá na tela, olha só. Gustavo mandou um GIF para Rafael e o GIF aparece na telinha, bem legal, né? E olha que legal, enquanto a gente tá aqui, a gente fica ali no televisor aparecendo. Então vou aproximar dos nossos avatares, olha só. Rafael, Gustavo e Geralt é o Lucas, né? Do The Witcher. Porque ele tinha que ser um personagem, né? Ele não ia ser uma pessoa. E quando a música vai tocando aqui, também sempre aparece na tela qual é a próxima música. Bem legal. E olha que legal, gente. Logo aqui na frente, na entrada mesmo, olha. Na entrada tem um Kinect aqui. E você pode ficar na frente do televisor, olha, fazendo firula. E ele te imita, ó. E os personagens vão mudando também. A minha personagem, ele tá meio travada, né, coitado, porque eu tô com a câmera aqui na mão. Então ela não tá reconhecendo como dois braços, né, mas olha. Ó, mudou. Ah, a gente que muda o personagem também, né. Ah, tá, a sua mão tá pegando, né. Ali, ó, gente, agora é tipo um Pikachu ali, ó. Ó que legal, ó. Chuta. Dá pra dançar um TikTok, né. Pedro Santo. Cara de Rafael, que adora passar vergonha comigo. E olha que legal, espalhado por aqui tem uns QR Codes, né? No SideQuest. Que eles falam assim: aconteça o que acontecer, não escaneie esse QR Code. Abre aí, Rafa. E aí, quando você escaneia, olha, aparecem personagens aqui passeando pelo SideQuest. Tem vários. Esse aqui tá bem engraçado, dançando. Os outros a gente não vai mostrar, vocês vão ter que vir aqui pra descobrir, até porque tem um que até desmonetizaria esse vídeo, então não dá não. Bem legal, né? Outra coisa bem legal aí pra galera geek é que aqui eles transmitem campeonatos que estão acontecendo. Atualmente eles estão passando aqui nos televisores o campeonato de LOL, que é o campeonato brasileiro, CBLOL, e aí eles transmitem aqui os jogos. É bem legal, bem interessante pra galera, e aí se junta aqui pra assistir juntos também. Foi gol? Bom, galera, a gente veio se despedir de vocês aqui do lado de fora. Ali dentro agora tá fervoroso, porque tá passando o campeonato de o campeonato brasileiro de LOL, né? O CBLOL. Eu nem sabia que tinha assim, campeonato de LOL. E que narravam, assim, parecia um jogo de futebol. Falei, já fez gol, fez gol, fez gol. Bem emocionante, o pessoal tava lá na disputa, bem interessante mesmo. E agora a gente veio aqui concluir o vídeo pra vocês. Esperamos que vocês tenham gostado, a gente gostou de tudo, tava bem legal. A experiência por completo, não só da comida, que tava muito boa. A gente mostrou também lanches exclusivos aí pra você. O real e o metaverso.
Isso aí, exatamente. Criar o avatar. Deixa vai, vai. Like a, a experiência, né, como um todo, é muito divertido. Então, ó, gente, a bateria tá acabando. Nosso metaverso desconectou, mas voltamos aqui agora. Agora. Voltamos, acabou a bateria, mas já estamos de volta, conectados. E aí, gente, só pra despedir de vocês, dizer que foi muito legal a experiência aqui, muito bom, gostamos de tudo. O ambiente também foi bem legal, o atendimento, eles foram super simpáticos. Sim, galera, bem legal. Já mostramos também pra vocês aí, né, novidades que vão vir em breve. Vocês vão gostar muito, então venham sim. Tragam seus filhos também, se vocês tiverem filhos, vale muito a pena, eles vão gostar com certeza. E é isso, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Agora a gente vai dar 3 recados lá do metaverso. Depois que essa moto passar. Era o Batman, gente, era o Batman, passou aqui. Vamos lá. Recado número 1. Curtir esse vídeo. Isso aí. Número 2. Compartilhar esse vídeo. E recado número 3. Comentar muito. Nesse vídeo. Gente, não deixa de comentar, por favor, dá o like e comentar, principalmente porque quando vocês comentam aqui, o YouTube entende que esse conteúdo é relevante. A gente cansa de falar isso, mas é muito importante pra gente. Quando vocês também assistem os anúncios aí até o fim, vai ali beber um copinho de água e deixa o anúncio passando, por favor. Faz muita diferença pra gente continuar gravando aí, ajuda demais e é de graça, tá? Espero que vocês tenham gostado aí desse conteúdo, a gente adorou gravar aqui. Hoje é o nosso último dia aqui em São Paulo, a gente tá partindo pra outro lugar, mas é conversa pra outro. Vai ter parte 2. Não, vai ter comeback. Uma segunda turnê. Vai ter comeback, né? Igual o K-pop, vai ter comeback. Mas a gente vai depois, a gente vai dar uma pausa aqui em São Paulo, mas vocês vão descobrir em breve aí pra onde a gente vai. Esperamos que vocês tenham gostado muito aqui junto com a gente. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui e vamos se desconectar. Esperamos que vocês tenham gostado de devorar mais esse vídeo com a gente. Agora fique à vontade para escolher um desses vídeos incríveis.